Bom, pessoal, resolvi fazer um breve tutorial sobre um programa que é muito bom para a saúde e o desempenho do seu PC. Este programa é o Advanced System Care, um dos programas fabricados pela Yobit. Bom, basicamente você pode baixar ele digitando Advanced System Care na pesquisa do Google, e recomendo que vocês façam download pelo site do fabricante, que é o segundo resultado. Aqui, ó, free download. A Yobit, além do Advanced System Care, tem outros softwares muito bons, que são o Driver Booster, que serve para poder atualizar os drivers da sua placa de vídeo, de som, todos os drivers instalados no seu computador. Tem o Smart Defrag 2, que serve para poder desfragmentar o HD da sua máquina. E também tem o Yobit Malware Fighter, que é um ótimo programa anti-malware. Bom, aí para fazer o download aqui é só seguir basicamente aquele outro tutorial que eu fiz sobre cuidados com downloads e instalação de softwares, tomando todos aqueles cuidados que eu explico no vídeo. Bom, aí após a instalação do programa vai aparecer isso daqui, ó, que está mostrando aqui é a CPU e a RAM do computador, a memória RAM do computador. Clicando aqui nessa setinha aqui, abre o monitor de desempenho. E aqui ele já está mostrando aqui um smiley amarelo com a saúde do meu PC, dizendo que ela está razoável. Aí sempre que este monitor de desempenho estiver mostrando que a saúde do PC não está legal, é só clicar em escanear. Aí que tem várias abas, se deixar eu mostrar, né? Tá, ok. Após a instalação, caso você não queira que fique aparecendo esse monitor de desempenho e não goste dele nem assim, ó, essa versão mais reduzida que só mostra a porcentagem de uso da sua CPU e da sua RAM, da sua memória RAM, aí é só vir aqui, ó. A gente tá ligado, clicar aqui para desligar. Só que no momento não é isso que eu quero mostrar pra vocês. Aí aqui tem várias abas, olha só. Ele tem duas versões, uma branca e uma negra igual a esta que está aqui no meu computador. Isso você escolhe quando você instala a que você acha melhor. Aqui tem as abas, né? Cuidado, ferramentas. Inicialmente, quando você clica, aparece em inglês, mas aí com o tempo, apareceu tudo em português. Várias ferramentas úteis aqui. Reparar atalho. Tem o Game Booster também. Tem o Turbo Boost aqui. E a central de ação, que é uma parte do software que te auxilia a baixar outros softwares do fabricante. Como eu tinha falado, o Yobit Malware Fighter, o Driver Booster e o Smart Defrag, todos eles estão instalados neste PC. Bom, voltando lá aos cuidados, aí aqui tem, eu deixei marcada todas as opções, tem a remoção de malware, limpeza de privacidade, internet turbo, desfragmentar registro, defesa de segurança, reparação de vulnerabilidade, que ele aproveita e faz as atualizações do Windows. Com o Windows 7 eu nunca tive problema com essas atualizações, agora com o Windows XP eu já tive dele tentar baixar aquela atualização do Windows que identifica se o Windows é pirata ou original, mas eu consegui cancelar, consegui impedir que a instalação fosse feita na máquina. Mas no Windows 7 até hoje nunca deu esse tipo de problema, não. Reparação de registro, limpeza de arquivos temporários, remoção de atalhos, otimização do sistema, verificação de disco, que costuma ser a desfragmentação,
Aliás, verificação de disco e embaixo a desfragmentação do disco. É muito simples, você abriu este programa, clicou aqui em verificar, e é só você já marca aqui, ó, reparar automaticamente e deixar ele resolver tudo para você melhorar o desempenho da sua máquina. Bom, dependendo do tamanho do seu HD, este processo de verificação é demorado. Bom, por enquanto ele encontrou 20 erros no registro, 57 problemas na privacidade. Esse negócio de limpeza da privacidade é cookies, é histórico, essas coisas. E tô com 125 megas de arquivos úteis. Bom, agora é o momento da reparação, se você é um pouco mais rápido, só agarra ali no arquivos fragmentados. Bom, pessoal, tive de dar uma editada básica, né? Porque tava levando um tempo exagerado. E aí, após a verificação do Advanced System Care, ele mostra aqui que a reparação foi concluída e mostra aí a quantidade de ameaças que tinha no computador. E também mostra como está a saúde atual do PC. Bom, aí vocês podem me perguntar com que frequência eu devo fazer essa verificação no meu computador. É simples, você pode se basear sempre pelo que estiver mostrando o seu monitor de desempenho, que é só de PC. Tô mostrando como boa no momento, ou pode e no ícone do Advanced System Care, caso você tenha desabilitado o monitor de desempenho da sua máquina, e verificar aqui, ó, só no PC. Se estiver diferente disso daqui, do estado atual da minha máquina, você vai ter que verificar. Caso você não queira, caso você já saiba mais ou menos, já tenha algum conhecimento em informática, já sabe mais ou menos onde pode estar os problemas, você pode desativar algumas ferramentas ou ativar, que no caso de empresa de privacidade sempre tem, remoção de malware, é sempre bom dar uma verificada. Esses daqui são os principais. Ou pode deixar tudo marcado. Bom, agora eu vou explicar rapidinho, caso a pessoa não queira que o monitor de desempenho fique ativado no seu PC, assim, só vem aqui, ó, caso seja o Windows 7, né, no seu setinho aqui, aí aqui tá o ícone do Advanced System Care, botão direito, configurações rápidas, que é aquela tela que abriu logo no início do tutorial, e vem aqui, ó, desativar. Caso queira ativar, é só vir aqui também, configurações rápidas e ativar. Bom, pessoal, é só isso. Espero que vocês tenham entendido. E muito obrigado por assistir o vídeo.